Bom dia a todos os amigos do canal Agropecuária do Futuro. Estamos aqui em Castelo dos Sonhos, Pará, onde estamos aqui nessa cascada, belas cachoeiras aqui na região e de água quente. Maravilhosa essa cachoeira. Castelo dos Sonhos, Pará. Olha que lindo a cachoeira, que linda queda d'água. A natureza é bela, impressionante a natureza brasileira, gente. Olha, quanto mais a gente viaja, mais coisas belas a gente já vista. Maravilhosamente essa cachoeira.